Fala aí, meus amiguinhos mais queridos. Noturno no Overkill e dia de estrear a Super Mega Blaster câmera noturna. Pena que o gordinho só lembrou no meio da partida que para ela funcionar tem que ligar a lanterna de infravermelho. KKK. Mas o vídeo ficou muito louco. Mesmo assim, segue a vinheta, cachorro. Você é palmeirense, seu filho da puta. Essa música do Corinthians, velho. Nossa, tá estranhei agora. Tá lá no fundo, Ivan? Eu? Tô aqui na frente. Eu vou atrás do... Onde ele tá? Direita ou esquerda? Suprime aí pra mim. Contato? Contato. Direita, esquerda. Direita, lá na cozinha.
Eu? Tem na cozinha, hein? Entrando cozinha. Onde, Evandro? Pega a minha reta. Evandro, cadê você, Evandro? Só... Opa. Oi. O Evandro entrou. Opa. Contato? Cuidado. Fica na porta. Eu abro direito. Vai. Boa. Valeu. E aí, digam o que acharam dessa nova edição com Night Vision. Eu achei que ficou muito louco. Progressão padrão embrasados em kkk. Se curtiu, dá um like e se inscreve nessa bodega. Valeu, fui.